Manuel de Barros. Fragmentos de canções e poemas. Florescer de tarde de amor no cais, entre navios altos e velas brancas, ver o pescador passar como nuvem e a mulher deserta entre gerânios curvos, ver o menino com paletó de crepúsculo e as árvores cor de cinza perto do muro. Árvore e menino dobrados na chuva. São mil coisas impressentidas que me escutam. O movimento das folhas, o silêncio de onde acabas de voltar e a luz que divide o corpo do nascente. São mil coisas impressentidas que me escutam. São os pássaros assustados, tuas mãos que descobrem o convite da terra e os poemas como ilhas submersas. São mil coisas impressentidas que me escutam. Sou eu, apreensivamente, solicitado pela inflorescência, redescoberto pelo bulir das folhas. Provavelmente, sobre as frondes, viriam os pássaros cantar, levando-me até os caminhos indecisos da aurora. Entretanto, havia uma pergunta que me desafiava e um desejo obscuro nas mãos, de apanhar objetos largados na tarde. Fui andando. Meus passos não eram para chegar, porque não havia chegada, nem desejo de ficar parado no meio do caminho. Fui andando. As coisas eram simples, nem gaivotas no mar imperturbável, mas havia uma pergunta que me desafiava, e os mistérios se encontravam como dois números, e se completavam. Em meu rosto, nada posso fazer, pensei, e fui apanhando objetos largados na tarde, com as ruínas do outono, em que vicejo. Que rosa esplendente é o amor, que maravilha adorar. Tenho certeza que ando perdida e que o Senhor me perdoará. Que fazer com o rosto de Amora no instante dele chegar? Meus olhos negros de sonhos, minha boca de beijar. No campo as árvores dormem, banhadas em luz de luar. Meu corpo, para que me serve, senão para desabrochar entre as colinas noturnas na hora dele chegar? Vadio e evadido, vagabundeio só. Amo a rua torta e do mar o odor, dos muros as moças, dos púcaros o frescor, amo, e as uvas esmagadas, e do mar o odor. Vou tangido e raro, tangido vou, suspenso de ventos, do mar, pelo odor. Ferido de amor e morte, ando à procura de paz. Cadê teu rosto de brumas, para meu ombro desabado? Meus pés de urzes e barcos, magoei-os pelos caminhos, soprem ventos do oceano, sobre as flores e os espinhos. Casa entre grades e rosas, com portão de ferro arqueado, sobre o menino perdido, com seus ombros desabados. Para quem guardei na minha carne as cicatrizes das batalhas perdidas, e os sulcos, regados pelas chuvas de abril,
Para que guardei as colinas do meu corpo, senão para ele caminhar, e minhas mãos de aurora, senão para ele acariciar, e meus cabelos negros? Ai, não sei, não posso enganar-te, Pai. Aberta estou, como pétalas noturnas, para os astros, minha boca silenciosa. Ficarei inclinada levemente para ele, como torre, inclinada para sua violência. Ele me fará frutificar, como as árvores na chuva, florescer entre pedras, aves e astros, abrir-me como as rosas da noite, ao luar. Ele terá meu corpo, minha vida, meus sonhos. Ele terá minhas cicatrizes e as colinas de meu corpo. Lívida, lívida ele me possuirá. A boca está aberta, seca e escura, de raízes mortas. Encontro restos de orvalho no rosto da terra e os bebo, ao silêncio do enxofre que penetra. Deito-me para germinar, ouço fluir a seiva, ouço o caule crescer, do ventre que gesta sob ramas, uma flor de moliços depois, irá comendo o contorno dos lábios, e as mãos, sem despedidas. Corpo em árvore feito, serei, como talha de pedra na terra, como molduras de fresco, e hortênsias. Ervas tolhiças crescerão nos interstícios do ser, e o que foi música e sede de sarça, há de ser pasto de águas. Rosto seco e seco de ventos, espinheiro seco e duro, roseira no muro seco, rosto seco de feno, queimando-se na terra. Ó branco ombro de minha casa antiga, quanto desejo de amar, de fugir, de padecer, de pedra ser, que me dava nas tardes da fazenda, quanto desejo de chuvas, e de rebrotos, e de renovos, e de ombros nus, e de amoras, sobre as raízes descobertas. Depois eu saía correndo pelos caminhos molhados, havia um frescor de musgos na boca da terra. Inocência animal, exercida, nessa tarde que abriga violetas e éguas cobertas, água esquiva, nitidez de sábado, chover nos braços de alguém, e essa espera nunca interrompida de ser levada, de ser arrastada com as mãos, claros jardins, de edificar em casa, dentro do corpo, como em seu estojo, um instrumento. Aqui, árduo e maduro, compreendo as azinheiras, compreendo a terra podre e fermentada de raízes mortas, compreendo a presciência do fruto, na carne intocada, e assisto crescerem, frescos, nessa carne, os teus dedos. Compreendo esse garfo na terra, a germinar ferrugens, sob laranjais, e o grão que semearam na pedra, e mais, os troncos rugosos, pendendo suas bocas para as águas. Meus ombros emigram de mim para os pássaros, e o corpo foge, roçando nos cactos secos do deserto. Ó Deus, amparai-me, os limites me transpõem. Cravos cegos no ocaso, uma botina, barco de homem ao relento, musgos a invadem, que viço de morte, e ostas agarradas em meu ermo. Seria homem ou pássaro? Não tinha mãos, vestígios de sua boca iam para a flor. Haviam em sonhos, dependurados como roupa, uns podres ornamentos de pano imóveis, gâmbias dispersas, catavento. Perto havia um barco. Barco ou peixe? Não pude precisar. Vi o homem andando para a semente, e a semente no escuro remando para a raiz. Era fonte fria? Rosa entreaberta? Pássaro canouro? Era boca? Se era fonte, se era boca, me esqueci. Dava na horta? Dava no gado? Era peste, praga? Era brejo dissoluto de miasmas?
ou apenas boca, estava coberta de pó e esquecimento. Alimentava insônias. As pessoas mais velhas preveniam, lembravam de veneno e empregavam as palavras inferno, abismo e perdição para defini-la. Entanto, era rubra e lúcida, era fresca, parecia poço, debaixo de árvores. Ai, sossego de terras pisadas por mim, e os silêncios, caídos como folhas, nos limites de uma tarde aberta. Que importa que a criatura se surpreenda, sem paisagem e presa à sua carne? Se esta rosa pousada em tua boca, tão molhada de chuvas, se abandone ao esquecimento e se refaz em caule, em beijo em sono, ou se corrompe, como um homem, exposto numa mesa, como um rio, cria o seu lodo e o afoga. Olhos parados. Ouvir mazurcas de Chopin num velho bar domingo de manhã. Depois, sair pelas ruas, entrar pelos jardins e falar com as crianças. Olhar as flores, ver os bondes passarem cheio de gente e, encostado no rosto das casas, sorrir. Saber que o céu está lá em cima. Saber que os olhos estão perfeitos e que as mãos estão perfeitas. Saber que os ouvidos estão perfeitos. Passar pela igreja, ver as pessoas rindo, ver os namorados cheios de ilusões, sair andando à toa entre as plantas e os animais, ver as árvores verdes do jardim, lembrar das horas mais apagadas, por toda parte, sentir o segredo das coisas vivas, entrar por caminhos ignorados, sair por caminhos ignorados. Ver gente diferente de nós, nas janelas das casas, nas calçadas, nas quitandas. Ver gente conversando, na esquina, falando de coisas ruidosas. Ver gente discutindo comércio, futebol e contando anedotas. Ver homens esquecidos da vida, enchendo as praças, enchendo as travessas. Olhar, reparar tudo em volta, sem a menor intenção de poesia. Girar os braços, respirar o ar fresco, lembrar dos parentes, lembrar da casa da gente, das irmãs, dos irmãos e dos pais da gente. Lembrar que eles estão longe e ter saudades deles. Lembrar da cidade onde se nasceu, com inocência, e rir sozinho. Rir de coisas passadas, ter saudade da pureza. Lembrar de músicas, de bailes, de namoradas que a gente já teve. Lembrar de lugares que a gente já andou e de coisas que a gente já viu. Lembrar de viagens que a gente já fez e de amigos que ficaram longe. Lembrar dos amigos que estão próximos e das conversas com eles. Saber que a gente tem amigos de fato. Tirar uma folha de árvore, ir mastigando, sentir os ventos pelo rosto, sentir o sol, gostar de ver as coisas todas, gostar de estar ali, caminhando, gostar de estar assim, esquecido, gostar desse momento, gostar dessa emoção tão cheia de riquezas íntimas. Pensar nos livros que a gente já leu, nas alegrias dos livros lidos, pensar nas horas vagas, nas horas passadas, lendo as poesias de Anto. Lembrar dos poetas e imaginar a vida deles muito triste, imaginar a cara deles como de anjos, pensar em Rimbaud, na sua fuga, na sua adolescência, nos seus cabelos cor de ouro, não ter ideia de voltar para casa, lembrar que a gente, afinal de contas, está vivendo muito bem e é uma criatura até feliz, ficar admirado, descobrir que não nos falta nada, dar um suspiro bom, de alívio, olhar com ternura a criação e ver-se pago de tudo, descobrir que, afinal de contas, não se possui nenhuma queixa e que se está sem nenhuma tristeza para dizer no momento.
Lembrar que não sente fome e que os olhos estão perfeitos para falar a verdade, sentir-se quite com a vida. Lembrar dos amigos, recordar um por um, acompanhá-los na vida. Como estão longe, meu Deus, um aqui, outro lá, tão distantes, que fez deste o destino, e daquele, quase vai se esquecendo do rosto de um. Tanto tempo, ter vontade de escrever para todos os amigos, ter vontade de lhes contar a vida até o momento presente, pensar em encontrá-los de novo, pensar em reuni-los em torno de uma mesa qualquer, em um lugar que a gente ainda não escolheu, conversar com todos eles, rir, cantar, recordar os dias idos, dar uma olhadela na infância de cada um. Aquele era magro, Venício, aquele outro era gordo, Abelardo, aquele outro era triste. Ai, não esquecer jamais este último, porque era um menino triste. Como andarão agora? Naturalmente, mais velhos. Talvez eu não conhecerei alguns, naturalmente mais senhores de si. Naqueles, naturalmente, para quem o mundo deve ter sido menos bom. Pensar que ele já vem, abrir os braços, procurar descobrir no mundo que os envolve alguma voz que tenha acento parecido, algum andar que lembre o andar longínquo de algum deles. Ah, como é bom a gente ter infância, como é bom a gente ter nascido numa pequena cidade, banhada por um rio, como é bom a gente ter jogado futebol no Porto de Dona Emília, no Largo da Matriz. E se lembrar disso agora, que já tantos anos são passados, como é bom a gente lembrar de tudo isso. Lembrar dos jogos à beira do rio, das lavadeiras, dos pescadores e dos meninos do porto. Como é bom a gente ter tido infância para poder lembrar-se dela e trazer uma saudade muito esquisita, escondida no coração. Como é bom a gente ter deixado a pequena terra em que nasceu e ter fugido para uma cidade maior para conhecer outras vidas. Como é bom chegar a este ponto de olhar em torno e se sentir maior e mais orgulhoso porque já conhece outras vidas. Como é bom se lembrar da viagem, dos primeiros dias na cidade, da primeira vez que olhou o mar, da impressão de atordoamento. Como é bom olhar para aquelas bandas e depois comparar. Ver que está tão diferente e que já sabe tantas novidades. Como é bom ter vindo de tão longe, estar agora caminhando, pensando e respirando no meio de pessoas desconhecidas. Como é bom achar o mundo esquisito por isso, muito esquisito mesmo, e depois sorrir levemente para ele com os seus mistérios. Que coisa maravilhosa! Exclamar. Que mundo maravilhoso! Exclamar. Como tudo é tão belo e tão cheio de encantos. Olhar para todos os lados, olhar para as coisas mais pequenas, descobrir em todas uma razão de beleza. Agradecer a Deus que a gente ainda não sabe amar direito, a harmonia que a gente sente, vê e ouve, a beleza que a gente vê saindo das rosas, a dor saindo das feridas, agradecer tanta coisa que a gente não pode acreditar que esteja acontecendo, lembrar de certas passagens, fechar os olhos para ver no tempo, sentir a claridade do sol, espalmar os dedos, cofiar os bigodes, lembrar que tinha saído de casa, sem destino, que passara num bar, que ouvira uma mazurca e agora estava ali, muito perdidamente lembrando coisas bobas de sua pequena vida.
A boca. Por mim passavas, a água mais pura, e eu sofri sede. Agora penso nessa abertura com que por anos me envenenaste, com que por anos a minha infância tornaste impura, tornaste indigna de andar ao lado de outras infâncias. Agora penso deixar na fenda de tua boca, dissimulada, todo o veneno de que me inundas. Porém és morta, resignada. Ó boca amarga, de namorada nunca atingida, sempre anelada, boca perdida, para as saudades, jamais beijada. Dorme entre flores. Será dos anjos? Vai para os anjos, vai para os pássaros do firmamento. Ó boca amarga, que me enganavas com aquele riso posto no canto. Por mim passavas, a água mais pura, e eu sofri quanto. Estás no seio da morte, quente como na terra. Me conturbavas como na rua tu exibias teus belos dentes. Vai, grota rasa, flor obscura da minha infância desabrochada, continuada na adolescência perto de casa, na vizinhança, solta na rua como uma fruta, covil aberto de 1000 acenos, cobra na rua que me mordia, que me injetava sutis venenos. Vai, pesadelo, noites de insônia, pura miragem de minha sede. Vai para o diabo que te carregue. Não me persiga, sai, boca morta. Na enseada de Botafogo. Como estou só, afago casas tortas, falo com o mar na rua suja. Nu e liberto, levo o vento no ombro de losangos amarelos. Ser menino, aos 30 anos, que desgraça, nesta borda de mar de Botafogo. Que vontade de chorar pelos mendigos, que vontade de voltar para a fazenda. Por que deixa um menino que é do mato amar o mar com tanta violência? Ode vingativa. Ela me encontrará, pacífico, desvendável, vendável, venal e de automóvel. Ela me encontrará grave, sem mistérios, duro, sério, claro como o sol, sobre o muro. Ela me encontrará bruto, burguês, imoral, capaz de defendê-la, de ofendê-la e perdoá-la, capaz de morrer por ela, ou então de matá-la, sem deixar bilhete literário no jornal. Ela me encontrará sadio, apolítico, anti-apocalíptico, anticristão e talvez campeão de xadrez. Ela me encontrará forte, primitivo, animal, como planta, cavalo, como água mineral. À volta. Ele sentou-se no barro. Ele sentou-se ao pé dele. Ele estava ferido no braço, olhos um pouco vazios. Reparou bem na sua voz. Disse que era feliz. Ele falou qualquer coisa sobre os homens e se calou. Ficou escutando a noite, o campo, as árvores velhas, que se perdiam na treva, e a música do silêncio. Abraçou-a. Os cabelos negros pareciam-lhe mais brilhantes. Passou a mão áspera no rosto, na doce linha dos lábios. Falou pouco, recordou o frio, o passo dos moares pelas estradas de lama e as cerejeiras em flor. Mostrou a cicatriz do braço. Ela deu um suspiro fundo e apalpou as mãos, apagadas, daquele que havia regressado. Depois, convidou-o de manso, pegou no seu braço ferido, deu-lhe um pouco de beber e água para lavar-se. Ficou perto, ouvindo o ruído da água, na barba áspera, enquanto seu corpo aspirava o amor daquele homem. Olhou seus ombros. Há quanto tempo não os via? Olhou as pernas, ainda eram firmes. Que doce vida esquisita! Não pensava mais ouvi-lo, nem amá-lo nunca mais. Tanto tempo! Já pensava que o mundo o havia levado, mas agora estava ali, se lavando, os mesmos olhos, só um pouco mais fatigados.
a mesma fronte, contudo, talvez um pouco mais terna, porque mais triste. E agora, que tinha os olhos mais velhos, queria beijá-los tanto. Perguntou sobre a filhinha, os amigos e a política. Fez um jeito de quem suspira e sorriu para todas as coisas. De certo, tinha muita coisa de que sorrir. Ela pensou, aquilo não era à toa, e ficou olhando para longe. Pedido quase uma prece. Senhor, ajudai-nos a construir a nossa casa, com janelas de aurora e árvores no quintal. Árvores que na primavera fiquem cobertas de flores e, ao crepúsculo, fiquem cinzentas, como a roupa dos pescadores. O que desejo é apenas uma casa. Em verdade, não é necessário que seja azul, nem que tenha cortinas de rendas. Em verdade, nem é necessário que tenha cortinas. Quero apenas uma casa, em uma rua sem nome. Sem nome, porém honrada, Senhor. Só não dispenso a árvore, porque é a mais bela coisa que nos destes e a menos amarga. Quero de minha janela sentir os ventos pelos caminhos e ver o sol, dourando os cabelos negros e os olhos de minha amada. Também a minha amada não dispenso, meu Senhor. Em verdade, ela é a parte mais importante deste poema. Em verdade vos digo, e bastante constrangido, que, sem ela, a casa também eu não queria, e voltava para a pensão. Ao menos na pensão eu tenho meus amigos, e a dona é sempre uma senhora do interior, que tem uma filha alegre. Eu adoro menina alegre, e daí podeis muito bem deduzir que para elas eu corro, nas minhas horas de aflição, nas minhas solidões de amor e nas minhas solidões do pecado. Sempre fujo para elas, quando não fujo delas, de noite, e vou procurar prostitutas. Ó Senhor, vós bem sabeis como amarga a vida de um homem o carinho das prostitutas. Vós sabeis como tudo amarga naquelas vestes amassadas por tantas mãos truculentas ou tímidas ou cabeludas. Vós bem sabeis tudo isso e, portanto, permite que eu continue sonhando com a minha casinha azul. Permite que eu sonhe com a minha amada também, porque de que me vale ter casa sem ter mulher amada dentro? Permite que eu sonhe com uma que ame andar sobre os montes descalça e, quando me vier beijar, faça-o como se vê nos cinemas. O ideal seria uma que amasse fazer comparações de nuvens com vestidos e peixes com avião, que gostasse de passarinho pequeno, gostasse de escorregar no corrimão da escada e na sombra das tardes viesse pousar como a brisa nas varandas abertas. O ideal seria uma menina boba que gostasse de ver folha cair de tarde, que só pensasse coisas leves, que nem existem na terra, e ficasse assustada quando, ao cair da noite, um homem lhe dissesse palavras misteriosas. O ideal seria uma criança sem dono, que aparecesse como nuvem, que não tivesse destino nem nome, senão que um sorriso triste, e que nesse sorriso estivessem encerrados toda a timidez e todo o espanto das crianças que não têm rumo. Senhor, ajudai-nos a construir a nossa casa, com janelas de aurora e árvores no quintal, árvores que na primavera fiquem cobertas de flores e ao crepúsculo fiquem cinzentas como a roupa dos pescadores.